Olá, meu nome é Yuri e o projeto ele visa a criação de uma estação multissensorial para crianças com transtorno do espectro autista. Bem, essa indagação ela foi iniciada numa conversa com pedagogos e psicopedagogos referentes aos desafios de lecionar para crianças com esse tipo de transtorno, tendo em vista a sua hipersensibilidade e também a sua dificuldade de se socializar no ambiente escolar. Por isso, o meu objetivo era construir um produto que pudesse trazer mais qualidade no ensino para essas crianças, para que elas não pudessem ficar tão deslocadas e sim integradas dentro do ambiente de sala de aula. Por isso, eu fiz uma pesquisa de campo numa escola dentro do município de Niterói, referência em ensino para crianças com diversos transtornos. A minha pesquisa ela se deu com uma criança de 5 anos que possui transtorno do espectro autista nível 2, né? Ou seja, ela tem dificuldade na fala, ela também tem dificuldade em olhar para outras pessoas, né? E com isso, algumas dificuldades que foram sendo observadas cada vez mais nas suas visitas e pesquisas durante este tempo. Bem, nessa pesquisa eu pude observar algumas problematizações, e a primeira delas era referente a um espaço onde essa criança ela ficava, né, onde tinha uma interação multissensorial dentro da sala de aula, porém esse espaço era segregado, né, além de ser no chão, né, um espaço no chão onde diferenciava de outras crianças. E também a mesa existente para as crianças dentro da sala de aula era muito difícil e dificultava também com que essa criança com transtorno permanecesse nesse local, pois ela não tinha um estímulo para essa criança, né, fazendo com que ela ficasse deslocada e se distraísse muito facilmente. Com isso, eu pude elencar os requisitos e as restrições também para esse projeto. Os requisitos eram que o produto ele precisava ser de fácil montagem e também ser resistente. E umas restrições é que a altura da minha estação multissensorial ela deveria ser referente à cadeira utilizada dentro da sala de aula para aqueles alunos. A partir disso, eu pude construir um modelo 3D onde contemplasse os aspectos sensoriais daquela criança, sejam eles visuais, táteis e também sonoros, né, que foram os três pilares também para o meu projeto. Além desses aspectos sensoriais, eu pude trazer para o meu produto algumas realidades relacionadas à pega, também ao estilo, para que a criança possa sentir aquilo que ela está fazendo, né? E também algumas atividades educativas, né, que a professora pudesse exercer juntamente da criança, como vocês podem ver nas imagens a seguir. Bem, a partir disso eu construí um protótipo e levei também no instituto para que pudesse ser realizado alguns testes, como testes antropométricos, testes de pega, testes de altura, testes também físicos juntamente da criança e com a professora para que pudesse observar essas ações da criança. Os resultados, como vocês podem ver nas imagens, elas trazem a interação e o foco da criança inteiramente no produto e também a interação de outras crianças com a criança do transtorno do espectro autista, trazendo uma referência também a essa integração para a criança dentro da sala de aula. A professora ela também conseguiu interagir muito bem com a criança, trazendo esse aspecto importante também para um ensino melhor qualidade de aprendizagem. E finalmente, concluindo esse projeto, pude observar também a importância do design no meio escolar e no meio educacional. Quanto é importante a nossa presença enquanto designer para interferir também e intervir para uma melhor qualidade de ensino para essas crianças. Com isso, existe também um caminho de inclusão, né? Abre portas para novas oportunidades de construir produtos que possam incluir essas crianças, pois esse produto ele foi referido para integrar a criança, mas até incluir é um caminho e que de fato esse projeto possa abrir novas portas para uma inclusão necessária para essa criança. E o quão é importante também esse estímulo multiprofissional para outros também auxiliarem nesse projeto, porque o quão foi necessário a interferência de professores, pedagogos, funcionários da escola para que pudesse construir um produto com mais clareza e um produto mais eficaz para o melhor ensino daquela criança. Bem, é isso. Muito obrigado pela atenção de vocês.